E aí, bom dia, tudo bem? Meu nome é Alexandre, vocês estão no canal Controle Confia, sejam todos bem-vindos. Nosso canal sempre faz exibição no Facebook e a gente também pega Cão dos Quatro, basta digitar na busca. Vocês vão achar a gente. Então os links estão logo aí no começo da descrição. E aí, vamos jogar no Mayskai? Eu acabei de instalar ele aqui no Xbox Series X. Essa live vai ser exibida na Twitch, ela vai ser representada no YouTube em breve, vamos ver. Quero ver se funciona. Eu sempre quis jogar esse jogo. Já joguei um pouquinho no PlayStation 4, mas era muito a fim de jogar ele no Xbox, que eu sei que ele tá preparado para a nova geração. Vamos testar ele um pouco. E aí, já tem uma pessoa assistindo. Seja bem-vindo. Eu tenho a mídia física do PlayStation 4. Tá até aqui, ó. O Xbox eu não tenho. Eu sou a fim de conseguir a versão do Xbox. Até se alguém quiser trocar comigo. O olhinho tá na mão. Da tela. Começar. Tá aí, ó. No Man's Sky. O louco, eu não tenho Game Pass, não tenho nada e apareceu pra instalar. Sobreviver, ó, normal. Uma jornada infinita, espada sobrevive. Universo sem fronteira. Edição de comunidade, criação. Ah, mano, normal. Quero normal. Sempre quis ver esse jogo no Xbox. Como ele se comporta. PlayStation 4 já era bonito. Agora aqui, com certeza, vai ser a coisa mais linda do mundo. Que maneiro, não acredito que eu vou ter esse jogo. Eu vou poder jogar ele aqui. É muito mais bonito que o PlayStation 4. Vai ver que é muito, muito. Olha que eu joguei no PlayStation 4 Pro. Deixa eu ver se eu tenho que aumentar o volume do jogo aí pra vocês. Tem que aumentar um pouquinho. Isso é absurdamente mais bonito. Obrigado, estamos com duas pessoas assistindo. Ah, é mesmo, deixa eu só fazer uma coisinha aqui que eu esqueci. Eu não ativei o contador. Um segundo, gente. Bem, bem rápido isso. Cadê o contador? Um segundinho. Bem rápido, gente. Cadê? Olha que maneiro, tá tudo português. Oh, por que esse jogo apareceu gratuito pra mim? Não entendi. Ele apareceu gratuito pra eu jogar no meu Xbox. Até testem aí, gente. Não entendi mesmo. Todos os ingots. Ah, contador. Switch. Pronto. Agora deu certo. Agora deve estar tudo bonitinho aí. Alerta de orientação. Status ambiente hostil. Proteção falhando. Recomendação. Passo a verificação. Sobrevivente. LS. No ar. O scan de radar pessoal da superfície. De alta energia. E revela essenciais ao redor. Tornar. E tem a pó de ferita. Ó, pó de ferita.
Opa, seja bem-vindo, quem chegou? Ô, Ban, tudo bem? Obrigado pelo follow, Ban. Obrigado mesmo. Obrigado, gente. Três pessoas assistindo. Aí, o que que eu tenho que fazer? Use RT, peixe de mineração, tá? Eu já consegui. Eu tenho que conseguir mais ainda? Tem que conseguir 75. A gente tá com 27, ó. Pode ferir. Níveis críticos. Aí, o que que eu tenho que fazer? Gente, o que eu tenho que fazer? Tô desesperado, tô quase morrendo. Morreu. O que que eu tenho que fazer? A ironia da vida é quase ninguém sair dela vivo. Ai, que engraçado. Retorne ao local da morte para recuperar os itens. Em progresso. E onde que é o local da morte? Novo tiro desbloqueado quando eu vi corroído. Olha, bizarro. Viram? Máquina danificada. Ó, visão bizarra.
Conseguimos reparar o danner do scanner B. Conserte o scanner para sobreviver. Use para acessar o inventário de multiferramentas. Para consertar, aperte A. Acertar. Faça uma verificação de. Uma verificação para encontrar sódio. Sódio é Na. Tem ali em cima. Cara, eu tô muito feliz de ter conseguido esse jogo. Eu não entendi por que ele tá gratuito pra mim, gente. Eu não sei. Não sei mesmo. Cadê o NA? Ah, é só recolher. Carrega proteção anti-risco. Pegar só mais aquele NA ali, ó. Recarga. A proteção de. Nível de proteção atual. Recarrega o menos. NA. Seria. Carregar. Ah, entendi. Só de que se manter vivo. Tem que estar sempre com N aba. Proteção antitóxica em queda. É o sinal 01. A transmissão do sinal. Use o A.
Olha. Aquilo. Esse negócio voando. Foi onde eu morri. Nossa, o negócio tá ali já me indicando onde que eu tenho que ir. Vou pegar só mais sódio aqui em cima. E lá aquele sinal, ó. Obrigado, gente. Duas pessoas assistindo. Ah, esse jogo, tô muito feliz de ter conseguido ele. Olha, tem um negócio. Tá vendo um negócio ali, ó? Mó bonito, brilhando. É a planta. Olha só, tem umas plantas mó bonitas, diferentes, ó. Bonito. Vê se é esse minha, se o sódio tá longo. Pegar. Chegando no sinal. Vamos chegar na nossa. Não te socorro. Exclusivamente separação de fronteira.
Nave 16 vazia, causa intervenção de sentinela, transferência deliberada. Análise, nova interação gerada, contenção de anomalia preparada. Parta, faça uma transmissão. Transmissão recebida. Está em conformidade, posição registrada, verificação de integridade do sistema iniciado. Antiga nave caída. Impulsionadores de decolagem. Mecanismo de pouso. Inativo. Me vejo sem ninguém em um mundo estranho. Não tenho equipamentos e corro perigo. Não lembro como cheguei. Não tenho ideia do que aconteceu antes. Mas parece que essa nave me reconhece. Os controles reagem ao meu toque, ou pelo menos ao meu exotraje. Ainda não morri. E essa nave é minha ligação com as estrelas. Log. Indisponível. Exotrário. Conectado. O piloto deve fazer a manutenção. Selecione a ordem de conserto desejada. Conserte sistemas da nave. Obrigado, gente. Ó, chegou mais um. Três pessoas assistindo. Porra, nesse propulsão envolve. O sistema está muito danificado. São necessárias uma placa de metal e um laque hermético para consertá-lo. Essa tecnologia sofreu um dano crítico. Oi, Josias. Bom dia, Josias. Como é que você tá? Acho que esse jogo aqui não é muito seu estilo, não, Josias. Que esse aqui é ultramente diferente desse jogo. Esse jogo é totalmente pira. Os impulsionadores de decolagem sofreram um dano crítico. Pressionar X para sair. Ponto de restauração salvo. Conserte mecanismo de pulso. Placa de metal. Achar uma placa de metal. Onde que eu achei essa placa de metal? Colete pó ferita. Ah, tem que achar mais aquele pó. Lembra que tem uma pedra? Bom dia, Josias. Aqui, ó. Completamos, conseguimos. E agora, cadê a nave? Cadê a nave? Tava aqui agora. Perdi a nave. Como assim eu perdi a nave? Só passei pra dar um oi mesmo. O busão tá lotado agora de manhã. Um jogo com visual bonito esse. Eu joguei esse jogo uma vez no PlayStation 4.
Dias, mas eu sempre quis jogar ele no Xbox, que ele é muito mais bonito no Xbox. É muito, absurdamente mais bonito. Eu tô em choque, ele tá gratuito. Criei uma placa de metal pra consertar. Aqui uma teoria pra atualizar seu equipamento. Tem uma placa de metal. Para acessar seu inventário. Ah, para criar os slots. Placa de metal. Acho que agora eu consegui. Inventário da nave. Enquanto o mecanismo de pulso, ataque. Seguimos. Nave com dano crítico. Ausentes. Gelac Hermético. A comparação de interação e revelação de Gelac Hermético é possível que recupere mapa planetário do esconderijo no sinal socorro. O sete mecanismo de pulso. Gelac Hermético. Tá bom. Vamos lá. Vasculhe o esconderijo no sinal de socorro para obter Gelac. Pega o mapa planetário. Piscina. Transmissão. Fechou. Que jogo bonito, viu? Bota a coordenada. Usando para planejar a rota. Fechou.
Nossa senhora, eu não posso morrer não. Colher muita plantinha para chegar lá de boinhas, morrer. Estamos chegando na parte que a gente precisa ir. Obrigado, gente. Uma pessoa assiste. Acessando arquivo. Logs corrompidos. Segue. Fazenda está. Só um caso, deixe para trás no fabricante. Pode servir algo. Visão danificada. Não encontra a nave. Estou com o Lackermer que preciso para consertar minha nave. Cara, com a minha atenção que eu estou.
Serviço universal de tradução alcançado. Adicionar de palavra. Pode ir lá que remédio. Ih, tá na nave. Aperta aí. Visão de análise é um dispositivo para essa planeta. Localiza e detecta os interesses próximos também. Se usa. Essa instalação do visor. Tem a carbono. É, né? Carbono. Obrigado, gente. Duas pessoas assim. Instalar tecnologia. Analisa o objeto. Deixa o visor. Produção
Só não. Sério? Eu entendi. E agora sabe? E tem o pinte, esse é, tá vendo? Tem um pinte, um branquinho no meio da tela, ó. Pinguinho aqui é o que é a marcação para você fazer quando você quer pegar um item. Eu tava apanhando por conta disso. Já voltando pra nave. Vão pegando sódio no caminho. Sim. Depois em cima do item, ó. Pega. Limpar, liberar espaço. Gente, um segundo. Só liberar espaço aqui. E tá instalando coisa no meu HD.
Sei lá, eu tenho que ter internet. Tá bom. Está lá, a gente vai voltar pro jogo. Tomara que o Odyssey funcione. Pegar mais isso. Carga de arma esgotada. Eita. Bom, né? Bem louco. Não me chega não. Teste mecânico. Eu preciso de ferida pura. Sistema essencial de decupagem pura. Sistema está mudando. São necessários hidrogênio. Ferida pura para consertá-lo. Cortar. Acessar ferida.
Lubrifique, lubrificador, de colagem, é o de hidrogênio. Desce inventar uma. Produção antitóxica em queda. Hidrogênio. Peça verificada de funcionador.
Uma portátil. Uma placa de metal. Ah. Tô com sono, tô custando entender as coisas. Posto do treco. Na dois de metal. Disponível. Esse pequeno.
Ainda não. Colete ou refinador? Olho refinador. RS. Os sistemas estão funcionando. Resposta. DRT. As estrelas. Galáxia Euclides. Que maru. O Oplet deixa os sistemas da. Missão recebida. Só a parte coordenada. Siga os recebidos. IRB.
4 dias. Muito legal a sensação. Nação em 30 segundos. Já estamos em outro planeta, outra vegetação. Essas coordenadas. E o tamanho do bichão aqui, do meu lado.
Nossa, eu tô quase morrendo. Cadê as coordenadas? Aqui, ó. Cadê a coordenada? Rio aqui. Na redura.
Ai, que susto. Olá, seja bem-vinda. Ô, Arthur, obrigado por se inscrever. Muito obrigado, Arthur, por se inscrever no YouTube. Pega minha nave, vamos lá. Pegar a nave. Parece que eu tenho que estacionar a nave aqui.
Ele salvou agora, 7h56. Isso, senhores. Eu vou descansar. Nossa, que joguinho maneiro. Joguinho meio solitário, mas eu curti. O jogo tinha muita curiosidade sobre ele. Consegui jogar bem, entender bem como é que ele funciona. Vou virar a tela. Isso, gente, muito obrigado quem assistiu. Sei que o horário foi totalmente louco. Obrigado quem viu. O que eu quero, vou jogar aos pouquinhos. Vou deixar passando nossa vinheta aí. Obrigado, Josias. Tenha um bom trabalho. Vou deixar passando nossa vinheta. Valeu, gente. Fui. Obrigado. E aí, todos bem? Meu nome é Alexandre, vocês estão no canal Controle Confio. Sejam todos bem-vindos. Nosso canal sempre faz exibição no YouTube, Twitch, Facebook e a gente também tem Instagram. Qualquer um dos quatro, basta digitar na busca Controle Confio tudo junto e vocês vão achar a gente. Ou então acesse logo o primeiro link aí que vocês vão acessar todas as páginas e parceiros que a gente tem aqui no canal. E exatamente esse vídeo a gente vai falar todos esses parceiros. Como de cada vocês já estão vendo, a gente está na nossa Shopee. Vou virar a tela aqui bem rápido. Na nossa Shopee, a gente vende vários produtos que eu tirei da minha coleção pessoal e anunciei lá. Isso tudo para ajudar aqui na nossa fabricação do nosso estúdio. Fechou? A gente está construindo. Então hoje a gente está com 25 seguidores, várias qualificações positivas. Quem quiser acessar lá e também puder se tornar seguidor aqui no Shopee vai estar tá ajudando muita gente. Então a gente tem vários jogos, vários itens bem legais anunciados. Quem quiser tirar qualquer dúvida, ver alguma coisa sobre preço, ver estado do produto, só me chamar no Instagram. Ou no direto no nosso WhatsApp, que eu vou atender com muito prazer. Pode perguntar direto pela Shopee também. Outro parceiro bem legal do canal, que é a Concept Inline. Ela é especializada em patins e também vende skate e acessórios também para patinete e patinete. Tem kit de proteção, capacete, mochilas, enfim, uma infinidade de produtos bem legais. Como vocês sabem, eu patino e estou muito envolvido nesse mundo patins. Então, todos os produtos que tem aqui eu conheço muito bem e a fundo. Então, quiserem indicar para algum amigo, quiserem olhar algum modelo, quiserem tirar alguma dúvida, me chamem e comprando direto por esse link, vocês vão estar ajudando muito a gente aqui e isso não altera nada em seu valor de compra. Outro parceiro muito legal, especializado em patins, só que o patins street, que é a modalidade que eu pratico, é a Team Skates Brasil. Comprando na Team Skates Brasil, vocês também vão estar ajudando o canal. E lá tem infinidade de produtos exatamente dessa modalidade, tanto patins quanto proteções, rodas e outros acessórios. Olhando qualquer produto lá também, me procurem aqui, pode tirar dúvida direto comigo. O primeiro link que tem aí na descrição abre exatamente esse site e através desse site, cada abinha dessa aqui, ó, é um link ou algum parceiro do nosso canal. Tá aqui, ó, nosso YouTube, Twitch, minha Shopee, tá vendo? Tá tudo aqui, ó. A Concept Inline, a Team Skates Brasil, a Crazy Rolls, que é um parceiro aqui do canal. A GTA Games, que é uma loja que eu indico muito de games, a gente não é parceiro, mas eu indico muito ela, é uma loja de game aqui de Belo Horizonte. O nosso grupo de WhatsApp de bate-papo, Facebook e o nosso Discord. Então fica aí as dicas, gente. Quem puder se tornar parceiro, puder ver esses canais e divulgar, vai estar ajudando muita gente. Assista nossas lives, siga os nossos canais e se qualquer dúvida, podem me chamar no WhatsApp. Valeu!